Só cruzar a mira. Eliminado. Boa, só não botar cara. Acho, mas toma cuidado, Sky. Torreta, restam 30 segundos. Uhum. Olha a costa. Torreta eliminada. Matou meu torreta. Botei bang e eu não sei. Último jogador vivo. Ah, e 70. Tá pra esquerda. Restam 10 segundos. Spike plantado. Nossa, mano, eu te amo, mano. Eu te amo, cara. É isso. Jogou o fim. Caralho, velho.